Bem, já chegámos aqui. Como é que se chama a oficina? Sirgado e Sirgado. Aproveitar, dá aqui uma publicidade extra. É de Borla. Como a gente falou dos 5 cavalos de Borla, esta também é de Borla. Está aqui o proprietário, que vai deixar de ser. Exatamente. Como é que se chama? Apresenta-te a mal. Alexandre. É o Miguel Alexandre. Como é que se chama o amigo? Rafael. Jorge Sirgado. Quem é que mexe mais? É você ou o Manu? Sim. Quem é que mexe mais energia? É você? Hã? E pronto, como eu estava a dizer, vamos comprar um novo carro para o canal, para termos aqui um tema de inverno. Ah, é? E coisas para a gente ver? Já lá vamos ver, chefe. Já lá vamos ver. Vou ter um temazinho agora de inverno. A gente para o ano vai fazer outro carro, mas este vai ser para me entreter agora no inverno. Vamos ver o carro. Vais fazer aquilo que eu nunca acabei por fazer. É. Olha aqui, vocês já estavam, muitos de vocês já tinham falado que era um GTI e não é que é, que é mesmo. Um GTI, dá-me aqui, o meu amigo diz-me, está original. Está, com os quilómetros que... Original. E vejam, já está a falar dos quilómetros, vejam a quilometragem do menino. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. 335 mil. Resumindo, isto morreu de cansaço. Foi mais ou menos, foi sempre morreu, morreu de cansaço. Eu estou a dizer morreu, pois já vos vou mostrar porque é que morreu. Eu não posso queixar. Ele está com o coração por metade. Porquê? O amigo vinha aqui na sua boa vida. Pois. Desculpem lá a chuva, tenho que estar a limpar isto, está a chover. Vinha na sua boa vida e ele começou a mandar água fora e a aquecer. Claro, e... Começou a mandar água fora, perdeu potência. Eu estava a ver se ele ainda dava aos 220. Mas cansou-se a mais. Mas ele chegou aos 180 e começou a andar para trás. Reduziu um bocadinho e foi até parar. Pronto, agora, das duas uma. A gente vamos ver inicialmente o que é que este motor precisa. Eu vou-vos mostrar aqui as peças da mala, que o homem tem aqui tudo. Tem aqui o material todo. Ele já vou, a junta está aqui com o esquentamento, a cabeça também. Deixa-me lá limpar a lente de novo. Já se vê melhor. Vou aqui um esquentamento de tal maneira que até soldou. Agora temos duas hipóteses. Ou recuperamos este. Vou ver. Vou fazer contas, ou pomos um motor do meu saco de track day, que deixou de ser de track day, metemos outro motor, ai a chuva, e eu tenho lá um motor, eu tinha dito, tinha-te mostrado, tenho lá um motor disto, mas temos aqui uma boa base, um GTI original, para trabalhar. Agora, esta parte vocês não veem, vou fazer contas aqui com o amigo, vamos assinar a papelada e vamos carregá-lo ali. Porreboque! Pois é pessoal, já estamos aqui a assinar a papelada. Conta-me a história do teu carro. Compraste isto novo 0 km? Comprei um novo 0 km. Quer dizer, não tinha bem 0, tinha 126 ou alguma coisa assim. 3.000 e tal contos. 3.600. 3.600. Ou 650. Isto é que é coragem! Pá, tive um desconto, aproveitei a promoção na altura de oferta do ar-condicionado. Ah, já, com o teu tem AC. Por isso é que ele não trouxe o teto de abrir, porque era o que estava em estoque e tal. Tem AC. Tem AC, sim. Novinho em folha, 3.000, isto 3 mil, tem? 3.000, fui buscar lá o Peugeot Portugal, 300 e quê? Tu que viste? Ali tem 335 mil. 35, pronto. Ok, ele é de 99? 98. 98? É. Então andaste... Tinhas quem? Tinhas quantos anos? Tinha 19, talvez. Eu tive um 106 Rally quase dois anos. Foi o primeiro carro, 106 Rally, e veio para as minhas mãos já com alguma reprogramação de centralina, com um escape débil, linha completa e não sei o quê, já vinha a 215. E depois optaste por um... E depois, mas era, pronto, já era em segunda mão, também já estava assim um bocadinho... Coçado. Toca aqui, toca ali, um bocadinho coçado. Já estava coçado. E depois decidi-me, andava na altura a pensar trocar por um XSI ainda da geração anterior. Da geração anterior, ok. E depois acabei por passar-me na bolha. E novo, e pumba. Comprei um novo. Mas nada. Na altura podia, assim, mais à vontade, não é? Sim, pá, e estes carros, já bem dizer, olha, o que me despertou a atenção foi tu teres-me dito
que estava original, o mais original possível, que tinha ar-condicionado e que não tinha tido muitas mãos, porque estes carros, por norma, e não têm acidentes. Foi o único. Não têm acidentes, não levou frutas de frente, não recuou ainda nada. Teve um toquezinho na traseira, como tinha dito, apanhou o farolinho esquerdo. Na lateral esquerda, tinhas dito. Lateral esquerda, farolinho esquerdo, até se... Nem levou chapa nova, foi só um bocadinho esticar aquilo, levou para-choques, levou uma tampa de mala. Pois era o teu carro dia-a-dia. Era o meu carro dia-a-dia. Dia-a-dia. Nos últimos anos cheguei a fazer 220 km por dia com ele. Quando comecei a trabalhar em Coimbra e aí vinha todos os dias os primeiros dois anos. Para o ponto da obra. Sim, sim. E aí foi aí que fiz se calhar mais quilómetros. Pronto, que é. Pronto. Assim, 220, 240. Mas temos aqui um carro que não sofreu as típicas modificações feitas nestes carros. Um filtrezito e o resto. Antes foi as modificações, tive um sistema de som e tal, aquelas coisas. Sim, mais para o conforto e usufruir do carro. E andar, nunca foi. Carro corridas. Nunca foi carro corrida. Achávamos um GTI. De vez em quando fazia algumas, mas. Claro, porque ter um GTI, tu, quando compraste um GTI foi porque era um GTI, não era porque era um 1100. Claro. Então, ter um carro deste, não puxar, então tem que puxar. E pá, neste carro eu não era capaz de andar também muito devagar. Sim, o carro puxa, vai ser para puxar. Vai, vamos lá assinar isto, que este é meu. Bem, aproveitar que estamos aqui na oficina dos homens e os homens disseram que a gente tem aqui umas coisas de corrida para ver. E já estou ali a ver um 106. Mas acho que aqui dentro é que estão as coisas jeitosas. Olá lá, até vou tirar aqui as gotas. Estamos aqui a ver coisas jeitosas. Chefe, então você vem do mundo de origem com estes aqui? Estamos a conversar isto. Hã? Este é que me dava um jeito. Este é que me dava um jeito. Mas olha lá, este é que tem bom aspecto. É turbaça! É turbaça! Isto anda onde, pá? É Rally Cross. Rally Cross? Eu não gosto de Rally Cross. Sim, senhor. Isto é um carro à marcha já. Isto é um carro a homem. Isto já não é brincadeira nenhuma. Isto tem quantos cavalitos, chefe? Qualquer coisa. O qualquer coisa é para 10 ou para 80? É que o qualquer coisa tem muita variante. Mas é para 80. Pois, é mais para cima do que para baixo. Estava-se mesmo a ver. Sim, senhora. Pá, isto é que você me devia levar a dar uma volta, era neste. Não dá para levar aqui ou lá? Não dá, eu vou... Não precisa, olha, não precisa. Você vai ali e eu vou estar agarrado tipo mota. Parece que vamos de moto, um atrás do outro. Eu tinha aí um Xara, espetáculo. Um Rally Cross. E o meu filho foi buscar ali assim uma garagem, mais uma vez, e vai assim... Ah, posso ter essa merda? Depois podes cair. Mas agarrou-se ali à frente do... Pô, e arranca, o gajo encostou-se, caiu lá para trás. Então se fosse agarrado, como eu estou a dizer... Travou para entrar na oficina, bateu-te e contratava ali. E ali agarrado com o capacete tipo de moto, dava. Sim senhor, tem aqui uns projetos à maneira. Isto é um 8 valvazito. Este é o carro da GTI, mas é de iniciação. Ah, é para aprendizagem? É só para o tempo, até 1400. Ah, ok. Este é 1400. Boa. Este é de uma miúda do Algarve. Boa, porrerito. O DS3 não está cá, está no chapéu. E o DS3 também. Porreito. Não assim se trama. Não o manda em serra abaixo. Ah. Ele já está pago, mas não o veio ainda. Não. Aí depois a porta dá para abrir. Se calhar não, é melhor fechar. Eu tenho que sair. Não, vai aí dentro, está aqui muita xixa. Aí. Roda para a direita. Isso. Para lá, um bocadinho só. Só aqui os primeiros três meses. Direito agora, por favor. Já tem muitos anos a ter que carregar. Está feito. Bem, malta, está feito. Era isto que eu tinha para vos dizer. Fomos levar um PSA. Fomos recolher um PSA. Obrigadão aqui ao homem que trouxe o Jeep e o reboque, e o, não, o Jeep e a bola, e o, este é que é o homem do outro lado, o outro lado era dele. Não sei se vocês estavam à espera deste carro ou deste projeto. Atenção, isto não é o projeto para 2020,
É um projeto para a gente se entreter no inverno. Vamos fazer aqui um conteúdista, ver o que é que a gente faz do carrito no inverno. Se recupera o motor que está lá, se pomos o meu do cup, se usamos umas peças que eu tenho lá que ouvi dizer que dá para pôr turbo, não sei. Logo se vê, digam-me aí nos comentários o que é que vocês querem que eu faça, qual era a vossa ideia se fosse vosso, e agora vamos ver como é que isto corre. Grande abraço, fiquem bem, e um grande gás. Yeah.